que te preocupa mais para essa temporada de 2019? A condição nas costas ou o próprio futuro do ABC? Eu acho que questão da contusão, todo mundo sabe que eu tenho uma contusão, uma lesão, que é a hérnia de disco, né? Quando fui renovar meu contrato, eu deixei bem claro para o clube, né? Mas também todo mundo sabe do esforço que eu estou fazendo para que essa lesão ela não volte. Óbvio que há o risco, isso é evidente. Mas o risco ele não é só para mim que eu tenho essa lesão. Hoje chegaram jogadores novos, num trabalho o jogador pode se contundir, então o risco é para todo mundo. E eu tenho feito um trabalho especial de fortalecimento e eu tenho certeza que a temporada de 2019 vai ser totalmente diferente para o Edson. Quanto ao futuro do ABC, eu estou bem tranquilo, porque eu tenho certeza que a diretoria nova que entrou com o consenso da que estava passada, vai dar continuidade no trabalho que vem sendo feito. Às vezes é estranho você dizer que o ABC fez uma temporada boa. E eu acho que fez uma temporada boa. Só não foi melhor porque a gente não conseguiu o maior objetivo do clube, que era voltar o clube para a Série C. Mas diante de todos os problemas que o clube enfrentou em 2017, a gestão ela conseguiu equilibrar as finanças e conseguiu pagar em dias e tem poder financeiro para o próximo ano de investir um pouco mais. Então tenho certeza e convicção que o ano de 2019 será totalmente diferente para o ABC e o ABC vai voltar aonde ele merece estar. Edson, esse ano o grupo se renova também e a boa parte desses jogadores que chegam são garotos, né, jovens. Vocês passaram um pouco por isso também no início dessa temporada. Como é que você vê também o fato desses garotos estarem chegando? E para vocês, principalmente você, o Guedes, o Pedra, jogadores mais veteranos, para tentarem alinhar o que deve ser o ABC para essa próxima temporada? Eu acho que todas as contratações e renovação de contrato que ficaram foram escolhidos a dedos. E se a gente está aqui hoje, eu, Pedro, o Guedes, que somos mais velhos da casa, é porque a gente deu alguma contribuição para o clube e a gente tem algo a oferecer ainda, porque senão a gente não estaria aqui. E esses jogadores novos que estão chegando, a gente tem que dar todo o suporte para eles se sentirem bem. São jogadores jovens, jogadores que teve base em grandes clubes. É como você bem frisou, esse ano foram feitas contratações no mesmo molde. O começo da temporada ela foi muito vitoriosa para nós. Muito se fala que tinha um time jovem, mas muito se fala porque a gente não conseguiu o objetivo que era subir para a Série C. Quando a gente foi campeão estadual, chegando na semifinal da Copa do Nordeste, ninguém falava que o grupo era jovem. Mas vocês podem ter certeza que o grupo não está fechado. A diretoria, juntamente com o Raniel e com o Salton, estão trabalhando e vão chegar jogadores mais rodados, jogadores capacitados de Série B, jogadores de Série A. Então, eu peço que o torcedor ele acredite um pouco mais. É difícil a gente pedir para acreditar por tudo que o clube vem vivendo nos últimos anos. Mas a gente pede um voto de confiança, porque eu tenho sempre dito isso. O ABC não pode nem deve ficar mais um ano na Série C. E essa responsabilidade está toda em cima nossa. Então, a gente vai fazer de tudo para que a gente possa voltar o ABC para a Série B. Mas para isso a gente precisa da confiança de todos, principalmente do torcedor, porque é ele que nos ajuda dentro de campo. O treino foi puxado, Edson. Você já vem treinando aí, mas a gente já vem acompanhando, você estava trabalhando com o Sub-20, mas a maioria dos rapazes ali estavam puxando ar. Então, acabou o treino ali agora, eles estavam reclamando para mim, eu disse para ele, eu estou tranquilo. Estava trabalhando, mas brincadeiras à parte, eu acho que esse momento é um momento muito árduo, ninguém gosta, pré-temporada, é puxado. Mas é o momento mais importante do ano todo, porque é isso aqui que vai nos dar sustentabilidade para a gente se manter bem durante o ano todo. Então, vale o sacrifício, vale o esforço. Então, a gente tem que estar concentrado, preparado. É doído? É. Mas, como eu falei, vale a pena e a gente tem que se doar ao máximo para que a gente possa se manter bem durante o ano todo.